Fala, galera. Isso aqui é um Beleza? trote. Mais vídeo aqui no canal. Vinícius Games, eu estou trazendo um vídeo bem legal para vocês. Eu sou estranha, né? Galera, muita coisa mudou aqui no nosso mundo, né? Galera! Eu tô no... Fala baixo! Galera, eu tô aqui no save do meu irmão. Como vocês podem ver, ó, mudou. Eu mudei meu nome. Galera, mudei muito aqui, ó. Arthur é o nome do meu irmão. Galera, eu tô com a minha skin, ele mudou de skin porque aquela skin já tava chata, né? Galera, minha irmã também já vai chegar aqui no save. É que eu tô trocando de personagem. É que eu tô trocando de personagem. Galera, ela tá trocando a skin dela porque ela pediu também pra baixar o mesmo negócio que ele. Por que você me botou, irmão? Você não pode me bater. Galera, como vocês podem ver, eu tô aqui no criativo, né? Eu queria esse cara também. Não, é melhor o seu, é melhor. Porque senão a gente vai ficar igual, entendeu? Eu queria. Não, o seu tá mais legal, o seu é mais bonito que o meu. Galera, mas falta o boné, né? Galera, meu irmão, eu gravei um vídeo também aqui no save do meu irmão. Então, porém. Peraí. Ah, o portal ali, ó. E... Oi! Galera. Não se bate não. Quando a gente for jogar preso? Não se bate não. Galera, subindo. Galera, que irmão, se tu me bater de novo, olha o que vai acontecer. Galera, que é uma previsão. Maria, ó. Chifre. Ai, meu Deus, tô tão encantada, velho. Cuida. Socorro. Calma, não tenho espada não. Só que não me bate. Eu tinha uma espada também. Quebrou? E quebrou? Então, cadê? Uau, e tô assim, cavão. Ainda bem que isso aqui só é skin de menina. Porque senão eu não estaria encontrando nada de menina. Galera, deixa eu procurar aqui uma coisa. Senhora? Sim, galera. Presta atenção pra minha mãe. Já volto. Procura aí nos baús. Galera, estão ouvindo isso, mano? Caraca. Mano. Calma aí, ó. Eu vou subir aqui nos elevadores, sobe. Eu botei no cabelo. Galera, eu tô aqui em cima. Não tá chovendo. Esse é o problema. Tá chovendo no meu. Eu acho que tá chovendo e bugou. Olha! Você tá muito agoniada, calma. Criado vídeo. Que é isso? Calma aí. De silêncio. Vai lá pro grupo de silêncio. Será que foi aquilo lá? Torre dos Jovens? Não, possível. Tem que chamar nosso amigo. Eu tô aqui, ó. Vamos lá buscar ele. Oi, mano, tá dando raio toda hora. Tem espada aí? Olha. Vamos lá buscar ele. Não, tô. Ai, meu Deus, tem um zumbi aqui. Tem um zumbi ali. Vamos por aqui, ó. Vamos por aqui, a gente tá um pouco. Merda, caiu. Vinícius, você tem que ir na minha frente, porque eu tô sem espada. Vamos pela minha biblioteca. Bora para a Torre dos Jovens Titãs, Arthur.
Vamos, Morreu. vamos pra torre. Bora. Vem, Vitor, me ajuda. Tô indo. Vem, gente. Vem. Sobe as escadas. Vem aqui e sobe as escadas. É o zumbi, Vitor. Não, vamos continuar comigo. Ai, tem um esqueleto ali. Deixa pra comer. Aqui não tem porta. Sobe as escadas. Ai, eu não consigo. Eu vou morrer. Eu tô tentando descer. Morri. Eu tava tentando descer e eu não consegui. Calma aí, eu vou matar ele. Eu não sei onde ele tá. Cadê o esqueleto? Ai, meu Deus, achei o esqueleto. Matei ele. Pode vir. Não, matei ele. Não tem. Tem saído do jogo aí. Nossa, é a propaganda. Gente. Mano, eu tô tão aterrado. Ai, meu Deus, eu tô morrendo. Aparece logo, Arthur. Morri. Eu apareci. Você vai carregar aí. Vem aí, gente. Você não pegou minhas coisas não, né? Eu? É? Não. Apareceu onde? Na outra casa? Então, ai meu Deus, apareceu um raio de novo. Uhum. Me dá do meu peixe. Ai, agora começou de novo. Eu morri. Nossa, meu Deus. Então, foi por Calma. eu tenho que sair correndo rápido. Isso é tudo dele, viu? Uhum. Pode me dar. Ai, meu Deus, sobe na escada, sobe pela escada. Então, vem. Cadê minhas coisas, Vitor? Oh, alguém tá me batendo. Tá aqui, ó. Alguém As tá coisas. me batendo. Cadê tudo que eu tinha? Mano, esse barulho. Tá esse caminho. Esse barulho tá vindo de baixo. Tá não. Prontinho. Tá amanhecendo aí, a gente volta pra... Mano, Então agora subiu. pro lado da casa, pra minha casa, o barulho tá mais forte. É algum lugar aqui na casa. Você é bonita, hein? E aqui, ó. O barulho tá aumentando. Não parou. Ai, nossa, na tua casa? Licença, eu vou aguentar com os cachorros. Será que é o portão? Vamos quebrar? Desculpa. Parece um carro, gente. Parece um carro. Então, tu vai ver o que vai acontecer contigo. O seu cachorro. Então, tu vai ter o seu cachorro preferido. Ninguém entra na minha frente, que eu tô... Não consigo quebrar. Tô quebrando. Nem porque eu tenho parede. Também não consigo Eu tô- quebrar. Vou quebrar. Vou quebrar, gente. Vamos pegar fazer uma picareta. Eu vou ter que lembrar que eu não tô fazendo aqui. Não, quebra. Nossa, é difícil. Não, tá de dia. Tem? Nada. Então, eu não sei o que é isso.
vem cá. Tu tá vendo, Vinícius? Alguns edições aqui do Minecraft. Ah, isso aí. Dessa biblioteca. Ah, é assim mesmo, pode deixar aí. Eu já Portal vi. foi isso mesmo, então vou te quebrar agora. Olha que tu subiu. Não quebra, mano, não quebra. Olha que tu subiu. Onde que tu subiu? Eu vou pegar uma porcaria que eu quebro, porque você quebra. Tá? Foi passando no portal. Foi. Não importa, quem vai quebrar essa. Ué, vem cá, tá de dia. Mas por que que o esqueleto, o zumbi tá vivo? É a chuva. Tá chovendo. É. Não, do outro tá chovendo. E tá chovendo mesmo, porque tá dando raio. Será que foi um raio que atingiu lá o portal e tá assim? Só pode. Nisso, você tem que ajudar a gente a subir. Porque a gente vai subir e vai entrar lá. A gente vai quebrar lá. Não, que eu vou quebrar. Ó, olha. É, isso. Em quebra lá, Arthur. Você tem uma encantada. Ah, não, tô morrendo de novo com o mesmo zumbi. Zumbi chato. Tá quebrando, Arthur. Não, mas... Arthur, me dá seu... Não, deixa que eu faço aqui. Não, casa. É aquele ali aqui. Hã? É aquele ali que tá ali em cima. Onde? Ali, ó. Tô quebrando. Não para não, você quebra. Meu Deus, explodiu bem ali. Quebrou alguma coisa. Ih, tá conseguindo quebrar? Tá. Tá aí, Nath, não solta. Pode ir lá. Tô indo quebrar. Tô quebrando. Vou ajudar. Tô quase lá. Isso. Quebrou. Acabou. Não. Quebrou. O portal tá vindo de lá, daquela casa bem ali, ó. Da minha casa? Coisa aqui, ó. Da minha casa é Não ajuda. tem portal aí. Parou. Parou. Era o portal. Ai! Parou nada. É a chuva, porque o nosso jogo tá bugado. Mas galera, esse foi o vídeo, mano. Me perdoe muito aí por não ter falado com vocês. Galera, mas continua no próximo episódio. E fui!